tá na hora de trabalhar. Você já viu série? Pensa que eu com uma panturra dessa, velho, desse tamanho. Você já viu minissérie? Ô, goleiro, você quer dar uma mão aqui pra nós? Pesadão, pai. Pesadão, né, pai? Pesadão, pesada é minha história. Você já viu websérie? 12, 14, 16. Não, olha só. Mas pela primeira vez verá uma minissérie. Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? Só no migué, só no migué, que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror, é o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho. E a série, original, boleto.